Fala galerinha do YouTube, tudo beleza? Aqui a gente leva mais um vídeo pra vocês. E hoje galera, trago pra vocês mais uma treta na sessão pública, malandro. Então se gostarem do vídeo, deixa um like de vocês aí. Se ainda não for inscrito no meu canal, inscreva-se diários. Galera, meu canal focado em 53 jogos também. Então não perde tempo, se inscreve aí, malandro. E é o seguinte, mano, estamos aqui em território inimigo, certo? Como os senhores podem ver aí, estamos aqui em uma base inimiga, meus cabras. Já vamos matar esse fera aqui, né? Já destruímos o helicóptero dele, show! Nossa, tô levando dano, hein? Caraca! Da onde? Oxi! Mano, e como sempre eu tô caindo em sessão de gringo, velho. Sempre, mano, sempre. Não sei porquê. Então vambora, galera. Vambora atrás dos caras aqui, tá em missão. Bagulho doido. Tem um cara vindo pra cá, ele tá vindo de ré, mano. Caraca, que safado, velho. Nossa, peguei, hein. Olha o carro do cara, ficou loucão da tapioca. Te liga. Eu vou destruir esse carrinho aqui, né. Não quero que ele venha atrás de mim com esse carro de novo, mano. Então... Caraca, 4 teleguiados já, hein? 5. 6. 7. Oxi. 8. 8 teleguiados, mano. O carro não tá... vivo. Vivo. Agora foi, hein? Rapaz. Te liga, filhão. Acho que o cara tá vindo pra cá. Nossa, mano. Que isso? Olha o carro que eles estão, mano. Sophie. Esses gringos são ralados, hein, meu querido. Tá, é louco. Tão virando bicho, mano, com o carro ali. Ah, eles foram embora, velho. Serião. São 4 gringos, mano. Oxi. Vou pegar um helicóptero show aqui. Vou atrás deles. E galera, é o seguinte, manos. O primeiro comentário que tá aí na lista de comentários, mano, que tá fixado aí, é do meu canal na Twitch, certo? Então se você ainda não me segue na Twitch, mano, me segue lá, belezinha. Estamos rumo a 200 seguidores na Twitch já. Já batemos 100 lá, agora vamos pra 200, meu querido. Então se você gosta do meu canal, mano, gosta do meu conteúdo, me segue lá, véi. Segue lá na Twitch Show. Olha os caras querendo escapar aqui na porra desse carro. Nossa. Perseguição aqui tá como? Frenética, filhão. Nossa, me pegaram. Sério, mano, que ela não vai sair desse carro aí, mano, na moral. Um carro, um tanque, sei lá o que é isso, velho. Ah, eles estão bem longinho agora. Mano, eu vou destruir esse carro, meu chefe. Solicitar veículo pessoal. Não. Solicitar meu veículo pessoal. Vai nascer na minha frente, quer ver? É um macetezinho, mano. Eu acho que vai nascer na minha frente. Provavelmente. Eu tô olhando pra trás. Ó. Meio que você escolhe onde você quer que o seu veículo dê spawn. É uma tática velhazinha, mas funciona, então. A gente vai fazer o que, mano? A gente vai pegar um monte de C4, a gente vai colocar no carro deles, lá no tanquezinho deles. E vai estourar tudo, mano. Eles estão meio longinho, hein? E esse carro corre demais, mano. Não esse meu aqui, mas o carro que eles estão usando lá. Eu tô olhando pro minimapa, então... Meio que eu tô batendo tudo aqui. Eu vou aqui por cima, mano. Acho que é mais fácil. Menos trânsito do que lá embaixo. Eles estão lá ainda. Quando a gente chegar perto do carro deles, a gente vai colocar um monte de C4 lá e vai explodir. Então, lógico que a gente vai ter que... Olha esse NPC, mano. Lógico que a gente vai ter que ir no oculto, né? Então... Tô imaginando a trechinha rolando. Mano, eu acho que os gringos me amam, cara. Só cai sessão de gringo. Meu Deus. Vou pegar esse retorno aqui.
Nossa, eles colocaram mina de proximidade, mano. Meu Deus. Bora lá, hein. Nossa, esse carro é muito legal. Eles estão na rua já? Ah, eles foram pra rua. Dobraram ali e tal. Eu acho que é dessa cara que eu tô seguindo eles, galera. Aproveitando que a gente tá seguindo eles aqui, mano, eu quero deixar um recado pra vocês, certo? Quem não me tem no Facebook, mano, aproveita pra adicionar, tá na descrição do vídeo. Já estou com quase 5 mil amigos, hein? O limite é 5 mil, galera. Então quem não me tem lá, corre, nego. Corre pra adicionar. Que tá acabando as vaguinhas, hein? Tem só mais de 400 lá, mano, pra adicionar, eu acho. Então me adicionem lá, galera. Meu canal secundário também tá na descrição do vídeo. Meu canal... Nossa, não explodiu meu carro. Que isso, meu carro é blindadão. Show. Nossa, eles estão intocáveis pra mim, mano. Como assim, véi? Não entendi mais é nada, véi. RM95 matou não sei quem. Quem é esse cara? Ah, 71, mano. Não dá nem graça. Eu não entendi o que eles estão fazendo lá, mas enfim. Galera, eu vou procurar outra sessão, tá? Procurar uma sessão BR aí, mano, que só acha sessão de gringo. Quando eu achar a sessão BR aqui, eu volto pra vocês, belezinha? Olha, cara. Daqui a pouco eu volto, galera. Seguinte, galera, eu vou ter que ir pros senhores, certo? E pelo visto, galera, não tem jeito, mano. Eu só acho sessão de gringo, mano, GTA. E olha só de nego que tem ali, meu querido. A gente vai chegar lá na cama, frenético, filhão. Vambora, hein, galera. Chegar lá, a tretinha tá rolando, os caras estão se matando lá. Tem um bando de gringo, mano. É o Mars Fashion do comando NASA. O negócio tá como, filhão? Aquele jeito. Olha o NPC, cara. Que inferno, mano. O negócio é hardcore, filhão. Será que eu matei o cara, mano? Eu não sei se eu matei ele, mas... Né, fazer o quê? Bora lá, galera. Começando a brincadeira. O cara tá em cima do prédio. Nossa, esse cara aqui é ruimzinho, hein? Ih, vão se matar ali. Ou não, ou seu amigo. LC Cloud Speed matou o carinha ali. Sonho dele fazer dupla kill, né? Tem um tal de Killers aí, tem um tal de Kali, mano. Onde é que esses caras estão se matando, esse Kali? É ali, ó. Ah, a gente vai pra ali. 100% que a gente vai, mano. Nossa, mano. Tem quatro carinha lá, mano, se matando lá. A gente vai lá, hein. Eu gostei, hein. Gostei. E galera, se puderem avaliar o vídeo com gostei de vocês aí, né, vai ajudar muito na divulgação do meu canal, certo? Assim novas pessoas vão chegar aqui, vão ver que vocês gostam dos meus vídeos e vão se inscrever também, certo? Já estamos pertíssimo dos 30 mil inscritos. Muito obrigado pra quem tá fazendo parte desse projeto, manos. Nossa, mano, os carinhas ali tão muito frenéticos. Ó, o cara, chegou mensagem dele aqui, olha. That's much, não sei o que. Tá puto, hein? Puto. Puto. Gringo tá cama, pistola, filhão. O cara pistolou aí, hein? Todo mundo tá vindo pra cá, mano. A guerrinha tá acontecendo aqui, ó. Geral tá colando aqui, galera. Tem que ficar esperto com esses caras, hein? Ó o cara aqui, ó. Já matei. Bad, 1, 2, 3, 4, 5, 8. O negócio tá como, filhão? Tem um safado ali. Já foi, olho farelo, saco.
Foi pro saco também. O negócio tá tenso, hein? Olha o cara ali. Vai pro saco. Foi pro saco. Eduardo No Ones. Não conheço. Foi pro saco. Vambora, hein? Pra cima dos garotos aqui. Tem um tal de Kali, mano, ali. Kali ali. Beleza, aqui. Ah, passivou, hein? Nicolas ali não aguentou a pressão e ativaram o fantasma. Olha os caras, mano. Mó sujo. Gringo é assim, né, mano? Gringo é. Que nem os BR também, né, mano? Já levou. Pro saco. Barulho de helicóptero aqui, mano. Cê é louco. Farelo. Ih, olha o cara aqui tirando pra se baixinho de mim, ó. Esse cara aqui é lerdo, hein? Nossa, ele se matou rapidinho, mano. Como assim? Kali nasceu na praia. Nossa, levei um balaço, hein? Ah, esse cara tá no culto, mano. E é fácil pra ele, né, galera? Bora. Nossa, que balinho. Tá lagado, hein? Ah, fiquei preso aqui no container. 4x2, mano. Era pra dar 4x0, né? Mas o cara fez kill no oculto aqui pra cima de mim, mano. Kali já passivou. O LC Speed veio pra cá, mano. Veio atrás de mim o cara. Tá puto, tá puto. Saiu o oculto. Ih, olha o noobzinho aqui. Balaço de sniper com medo. Polícia vindo atrás. Nego no passivo. Matei o cara, mas ele me matou também. O negócio tá tenso, hein, filhão. E aí? Cadê a treta? Cadê? Mirando pelas minhas costas, hein, safadinho. Nossa, ele acertou. Meu tiro parou na grade lá. Ele passou. Eu vou aqui pra debaixo da ponte pra usar aquela máscara lá que dá uma visão melhorada. De calor. Deixa eu ver se eu me lembro onde é que ela fica. Não, é capacete. Olha, tá aqui. Cadê ativar? Porra, que delícia, hein, cara. Fiquei preso.
Balinha. Nossa, mano. Cadê esse cara, mano? Esse cara já pegou 2 kills no oculto, agora pegou uma que eu não tava nem vendo ele. Ah, safado. Tá no oculto, mano. Pô, esse cara é mó ladrão, mano. Balinha. Só vamos. Quero saber cadê aquele cara lá, mano. Que gringo safado. Opa. Opa, vou balinha, hein. Outra balinha. Mais uma balinha. Vambora, hein, galera. Vambora, hein. Lembrando que se tiver algum barulho aqui perto de mim, mano, já vou botar meu headset aqui, né? Porque sabe como é. Vou tirar essa polícia. Dá pra tirar? Porra, 2 minutos ainda, nego. Ele tá em cima ou tá embaixo? É só assim que o Bad pega kill em mim, mano. Pelo amor de Deus, ele e esse cara só pega aqui que eu não tô olhando. Pô, tá de sacanagem, meu irmão. Pegou. Nossa, meu Deus. Pro player. Fico muito P da vida com esses caras, mano. Essa visão ela é boa e ruim, velho. Mas só que, sei lá, ela complica demais, sabe? Eu não sou acostumado a jogar assim, então. Essa é a minha primeira vez que eu tô jogando com essa visão aqui. Pra falar a verdade pra vocês. Eu acho que esse safado tá indo por debaixo da ponte, mano. Tá mesmo, ó. Olha o safado. Já foi farelo. Esses gringos, hein? Cadê ele? Ah, eu pensei que esse capacete dava pra ver através da parede, mas... dá pra ter uma noção de onde o cara tá usando isso aqui. Ô, NPC! Mas que inferno, mano! Ó o meu cachorro participando do vídeo, que beleza! Pra quem tava com saudade... tá ali atrás. Pô, não dá pra ver. Mano, que isso, velho? Vai pro inferno, mano. Tá louco? Essa polícia é muito chata, mano. Caraca, eu tô do lado da árvore. A polícia vem atrás de mim, velho. Se fuder. Ó, o cara já viu metendo louco em geral. Nossa. Pô, cara, eu vou tirar essa visão aqui, hein? Como é que tira essa parada? O pessoal falou que era setinha pra direita, mas eu coloquei que setinha não foi, então... tira na braba, meu irmão. Pronto. Já foi. Isso aí, galera, esse é o papo, irmão. Bora lá. Nossa, nasci muito longe. Ah, mas ele nasceu pertinho. Ah, tudo bem, então. Se for assim, tudo bem. Se registra como chefe. Tráfico aéreo. E sei.
Sei. Quando o cara é noob, né? Morre aí o NPC armado. Ah, que consegui kill assim, é safado. Tava. Se não, filhão. Aqui é 3 anos de curso, tá querendo o quê? Essa missão aqui ela não tira a polícia, mano. Já foi, ó. Lança-granada é caixão, filhão. Agora eu tô com esse capeta de missão aqui, né? Polícia tá atrás de mim frenética ali. O moleque não quer perder. Tá puto, tá puto. Puta, puto. Pô, cara, é sério que tu tá achando que você vai me matar? Balinha. Muito forte, muito forte. O moleque já levou tanta kill, mano, que eu acho que ele vai até parar por hoje jogar GTA, mano. Olha o NPC, mano. Pegou o camper, pegou o camper. Muito forte. Boa. 12-5, mano. Que coça, hein? Galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, certo? Espero que os senhores tenham gostado. Se gostarem, deixem o like de vocês aí. Se ainda não for inscrito no meu canal, inscreva-se diários. E galera, bora estabelecer uma meta pra esse vídeo aqui? Eu não sou muito em estabelecer metas, mas bora estabelecer a metinha de 500 likes aí. Será que a gente consegue? Tem 25 mil, 26 mil negros aqui no canal, mano. Acho que a gente consegue, mano. Será que já passivou ali, ó? Não aguentou a pressão, vai tirar o passivo do pertinho de mim, tenho certeza. Então, galera, meta do vídeo, 500 likes. Quem ainda não for inscrito no meu canal secundário, se inscreve lá, galera. Postei um vídeo novo lá, tá eu no shopping com o Cairo, a galera que joga Rainbow Six comigo, mano. Todo mundo no shopping lá zoando, nos brinquedos, muito bacana. Dei uma conferida lá, belezinha. E não se esqueça de me seguir na Twitch, galera. Muito importante. Twitch, é muito fácil você criar uma conta lá. É só você... Cara, é só você optar por vincular a sua conta ao Facebook e pronto, mano. Sua conta tá criadinha lá. E é só você seguir o canal, belezinha? Então é isso, galera. Veja o na descrição do vídeo. Um grande abraço a todos. Valeu, falou e até a próxima.